Estamos aqui na questão da Olimpíada Paulista de Matemática, uma questão muito bacana, muito difícil, é meio longuinha até, né? Vou dar um zoom aqui e vou fazer ela por partes, tá? Mas o conceito dela é de tão simples, chega a ser até bonito, tá? O entendimento da questão e o modo como que se trabalha a parte de somas. Então vamos fazer a leitura aqui da questão. Considere as partições de um inteiro positivo em parcelas ímpares positivas, tá? Vamos escrever aqui, ó. Parcelas ímpares positivas. Isto é, as maneiras de escrevê-lo como a soma de números ímpares positivos em que a ordem das parcelas é irrelevante. Ou seja, você pode fazer comutativa à vontade, que é a mesma soma, tá? Mesma coisa da questão anterior. Por exemplo, algumas das partições do 9, que no total são 8, em parcelas ímpares positivas são. E aí dá alguns exemplos aí, tá? Bom, para a gente achar todas as partições do 9, tá? Eu vou fazer o seguinte. A gente sempre vai começar com 1 mais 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 1, tá? Isso aqui é uma das partições possíveis para o 9. Como a gente tem que formar somas de números ímpares, né? O que eu vou fazer depois é juntar esses 3 aqui e formar o fator 3. Depois eu junto esses 3 aqui e formo o fator 3. Depois posso juntar esses 5 daqui e formar um fator 5. Então, mais ou menos essa ideia que a gente vai fazer, né? Até chegar em todas as partições do número 9, tá? Bom, para a gente fazer isso, eu vou começar juntando com os 3, tá? Então, aqui vai ser 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1. E aqui eu coloco 3, tá? É uma partição possível. Outra partição possível é quando eu coloco um outro 3 ali. Então, vai ser 1 mais 1 mais 1 mais 3 mais 3. Uma outra possível é 3 mais 3 mais 3, né? Bom, 1, 3 agora já foi todas, né? O que eu vou fazer agora é ao invés de colocar 1 e 3, eu vou tentar colocar 1 e 5. Então aqui eu coloco 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais. Aqui já deu 4, né? Com mais 5, 9. Então só tem ímpares. E aí eu não consigo colocar 2 e 5, né? Então eu vou juntar esses 3 aqui e formar um fatorzinho 3. E aí eu tenho aqui, então, agora o 1 mais 3 mais 5, né? Que já deu. É o número 9. Uma outra possibilidade também é 1 mais 1 mais 7, né, que aí dá 9. E uma outra possibilidade é o próprio número 9, tá? Tá aqui. Você já consegue escrever ele como sendo uma única parcela ali do número 9, é um número ímpar, então deu certo. E aí, com essas contagens aí, a gente chegou em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 partições para o número 9, tá? E aí, vamos continuar na questão aqui, ó. Cada partição, ou melhor, para cada partição, conte o número de vezes que cada parcela ímpar aparece, represente esse valor como uma soma de potências distintas de 2, e então multiplique cada uma das potências aqui é 2, tá? De 2 pelo ímpar. Nosso exemplo, você tem aqui que o 9, ele é uma potência de 2, que é 2 elevado a 0 aqui, né, vezes 9, dá o próprio 9. Aqui, por exemplo, você vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 números 1. Então, aqui vai ser 1 vezes o 6 escrito em potência de 2. E aqui o 3, né, vai ser 3 vezes uma potência de 2 aqui, que é 1. E aí, na hora que você multiplica, faz a distributiva ali, ó, você vai ter 1 vezes 4 dá 4, 2 vezes 1 dá 2, e 1 vezes 3 dá 3. Tá? Então, isso aqui é uma outra forma de você representar a soma do número 9, só que uma outra parcelinha 3, tá? É uma parcela de números, três parcelas ali de números, só que nem todos ímpares. Aqui embaixo, aqui, só para a gente ver se entendemos aqui, ó. A gente tem três parcelas 1, então coloca 1 vezes uma potência de 2, que dá 3. E aqui a gente tem duas parcelas 3, né? Então coloca aqui o número 2 vezes o número 3. Faz a distributiva, chegamos nisso, tá? Aqui embaixo, aqui, a gente tem 1, 2, 3, 4 parcelinhas 1, então vai ser 1 vezes uma potência de 2, que é o 4, e o 5 vezes uma parcela de 2 aí, que é 1, tá? É mais ou menos essa lógica. E aí você tem o seguinte, ó. Obtemos então uma partição de inteiros positivos em parcelas distintas, isto é, maneiras de escrevê-lo como uma soma de números inteiros distintos, tá? Bom, a gente vai fazer isso aqui para treinar no 9 antes de começar a fazer a questão em si, tá? Bom, para a gente fazer isso aqui a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, para eu escrever 9 como sendo potência de 2, né, eu posso pensar em 8 mais 1. Então, isso aqui vai ser 8 mais 1 vezes o número 1, que é o que a gente está somando ali, né, contando. Isso aqui vai dar 8 mais 1, tá? Essa soma. Aqui, você vai ter 1, 2, 3, 4, 5, 6 números 1. Então, aqui você coloca 4 mais 2, tá? Só potência de 2.
vezes o número 1, que é o que está lá, mais 1 vezes 3. Então, aqui nessa soma, a gente teria 4 mais 3 mais 2. Tá? É a mesma coisa aqui. Aqui você vai ter 1, 2, 3 parcelinhas 1. Então, aqui você coloca 1 mais 2, né? Só a potência de 2, vezes o número 1, mais 2 vezes 3. Então, aqui você vai ter a soma 6, que é desse daqui, né? Mais 2, mais 1. Tá? E aí você pega, faz isso para os outros números. Tá? Aqui, por exemplo, você vai ter 3 vezes 3. Então, é 1 mais 2, né? Quando 3 vezes 3, isso aqui vai dar 3 mais 6, que é 9. Aqui você vai ter 4 vezes 1, tá? Então vai ser 4, que já é potência de 2, vezes 1, mais 5, que é igual a 5 vezes 1. Então aqui eu vou colocar 1 vezes 5. Isso aqui vai dar, então, 4 mais 5, tá? Mas, e assim, não vou fazer todas, tá? Fica como exercício. O 9 aqui já foi dado como exemplo, e aí não tem muita dificuldade. Bom, o que está pedindo para a gente fazer aqui na letra A, tá? É escrever todas as partições do número 11 em parcelas de ímpares distintas, tá? Então, eu vou fazer mais ou menos o mesmo processo que a gente fez ali para o 9, tá? Então, a gente vai ter ali que o número 11, ele é formado por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 parcelinhas 1, tá? Isso aqui é uma possibilidade. Uma outra possibilidade, agora eu vou fazendo de 3 em 3. Aqui 3, aqui mais 3, aqui mais 3 dá 9, né? 10, 11. Então, uma outra possibilidade de eu escrever esses números é como sendo 1, mais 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 3. Tá? Então, aqui eu vou ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá? Agora eu vou juntar outro 3 ali, né? Você vai ter 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, que vai dar 5, mais 3, mais 3. Tá? Você pode fazer isso de novo. Você vai ter lá, então, 1, mais 1, mais 3, mais 3, mais 3. E aqui, a gente não consegue mais formar, de quebrar, né, em fatores 3. Então, agora eu vou voltar lá para o começo que a gente fez ali, e eu vou quebrar isso aqui em fatores 5. Tá? Então, eu vou juntar aqui 5 números 1 somados, né, 5 parcelinhas dos números 1, e vou juntar eles, todos eles. Uma outra possibilidade que a gente pode ter, então, aí vai ser 1 mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, mais 1, que são 6 parcelas 1, né, mais 5. E eu posso também fazer 1 mais 5, mais 5, né, que é juntar duas parcelinhas de número 5. Tá? Vou colocar um pouco mais para a direita aqui para ficar alinhado. Eu também posso misturar parcelas de 1, de 3 e de 5. Então, eu posso colocar aqui 1, né? Vamos voltar para esse exemplo aqui e juntar aqui o número 3, e depois aqui o número 3 também. Então, a gente pode ter 1 mais 1 mais 1 mais 3 mais 5, isso é uma outra possibilidade. E a gente também pode ter 3 mais 3, que é 6, né? Com 5 dá 11, uma outra possibilidade. Bom, com 3 e 5 já foi, né? Agora eu vou fazer voltar lá no começo, e ao invés de juntar 5, eu junto 7, tá? E aí fica mais legalzinho de ver. Então, uma outra possibilidade também é 1 mais 1 mais 1 mais 1, que são 4, né? Mais 7. E aqui eu posso juntar o 3, né? 1 mais 3 mais 7. Eu também consigo juntar o 9, né? Então, fica 1 mais 1 mais 9. Eu também posso ter o próprio número 11, tá? Então, todas essas daqui são as possibilidades de a gente escrever o número 11 como sendo uma parcelinha de ímpares, tá? Eu vou ter aqui, então, o total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tá? Que é exatamente o que eu tenho aqui tentando resolver por fora, tá? Então, acho que esse jeito aí a gente pegou todas as possibilidades. E o que a gente vai fazer agora é o outro processo, né? Que é obter as partições equivalentes com os números pares, tá? Bom, para fazer isso, a gente tem que lembrar, né, como que a gente faz. Então, a gente vai ver quantas vezes o algarismo 1 aparece e escrever isso como potência de 2. Então, o número 1 ele aparece 11 vezes. O número 11, né, você pode pensar ele como sendo 8 mais 2, que dá 10, mais 1, que dá 11. E aí você multiplica isso por 1, tá? Então, aqui você tem 1 mais 2 mais 8. É uma possibilidade. Aqui, você vai ter um total de 8 parcelas 1 e uma 3, né? Para você escrever o 8, isso aqui é o próprio 8, né, vezes 1,
mais 1 vezes 3. 1 vezes 3. Então, isso aqui vai dar 8 mais 3, uma outra possibilidade. Aqui, você vai ter 5 parcelas 1. Então, para escrever o número 5, você coloca 4 mais 1, tá? E aí, você soma isso com 2 vezes 3. Aqui, vezes 1, né? Então, vai ser igual a 1 mais 4 mais 6, que dá 11. E aí, você vai fazendo esse processo, tá? Esse processo é relativamente simples, mas, né, não tem muito segredo. É só você ver isso aí e ir fazendo, tá? A gente já fez vários exemplos aí. Agora seria só repetição mesmo. E a letra B, ela é interessante. Ela diz o seguinte, ó. Descreva como inverteu o processo, ou seja, dada uma partição de um número positivo em parcelas distintas, descreva como obter a correspondente partição em parcelas ímpares, tá? Então, eu vou pegar uma soma aqui, por exemplo, ó. Eu quero pegar uma soma 4 mais 2, que dá 6, né? Mais 5, tá? Então, vamos tentar imaginar que tem números pares, tá? Então, a gente vai ter que voltar para números ímpares. Mas, para a gente fazer isso, um método que a gente pode pensar é o seguinte. Ali em cima, a gente sempre faz uma multiplicação, né, por números ímpares, né? A gente multiplicou por 3, a gente multiplicou por 1. Então, para você fazer o processo de volta, a gente vai ter que tentar encontrar o número ímpar multiplicado pelo par. Então, aqui, por exemplo, ó, é 4 vezes 1. Esse 2 aqui é 2 vezes 1. E esse 5 que está aqui é o próprio 5 vezes 1. Então, aqui eu vou colocar o número 1 em evidência, tá? Então, vai ficar 2 mais 4, tá? Mais 5 vezes 1, tá? Então, repara que aqui eu já deixei os números ímpares para fora. E eu estou escrevendo dentro dos parênteses aqui, né? Potências de 2. Então, na hora de voltar, eu coloco como sendo 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1 6 vezes, mais o número 5 aqui, tá? E aí a gente teria, por exemplo, essa possibilidade aqui, ó. Quer ver? Se eu voltar aqui para a parte em verde, para a parte, né, com soma, eu vou escrever o número. Eu tenho 6 fatores 1, né, então vai ser 2 mais 4 vezes 1, mais o 5 vezes 1, que está aqui. Então isso aqui seria 2 mais 4, que é 6 mais 5, que é exatamente onde a gente começou, tá? Um outro exemplo, tá? Seria, por exemplo, 1 mais 4 mais 6. Então, a ideia é sempre essa, tá? Você quebrar o número par como sendo um par vezes ímpar, tá? Então, aqui o número 1, eu vou escrever ele como sendo 1 vezes 1, tá? É ímpar, não tem jeito. O número 4 vai ser 1 vezes 4. Já o número 6 vai ser 2 vezes 3, tá? Então, aqui eu vou colocar o 1 em evidência, então vai sobrar 1 mais 4 vezes 1, mais, aqui eu vou colocar o 3 em evidência, potência de 2 está aqui, né? Vezes 3. Então, isso aqui vai ser 5 fatores 1, que vai ser 1 mais 1 mais 1 mais 1 mais 1, mais 3 mais 3, tá? Que aí, se você reparar bem, esse número está aqui, ó. 1 mais 1 mais 1 mais 1, né? Que são 5 fatores. 1 mais 2 vezes 3, que dá exatamente esse número aqui, né? Esse fator. Então, é esse o processo de volta, tá? Esse é o processo de você fazer essa questão da OPM. É uma questão bem complexa, uma questão bem interessante, porque com conceitos muito simples você consegue resolver. Com conceito de soma muito simples, né, você consegue resolver a questão, que é um conceito muito abstrato, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado e curtido. Vejo vocês nas próximas questões e até mais. Tchau!